Opa pessoal, e aí, tudo bem? O que acontece? Esse aqui é o meu Zoom B2, tá? Pedal muito comum aqui, né? Pra nós aqui no Brasil. E ele deu um defeito. Aqui, ó. Isso aqui tá solto. Ele não tá acionando mais o botão lá da parte eletrônica, esse preso. O que acontece? Como eu tava sem tempo de pesquisar, eu mandei para assistência técnica. Aí eu desmontei ele, que a desmontagem é muito simples, né? E mandei um vídeo da parte interna mostrando pro cara lá qual era o problema e que a parte eletrônica tava tudo certo, tá? Esse vídeo tá logo depois desse para vocês verem o problema direitinho, tá? Bom, o cara teve a coragem de me cobrar R$ 320 para consertar isso aqui. Ah, eu peguei de volta e comecei a pesquisar com mais cuidado. Não achei um vídeo informando certinho o que precisava fazer, mas achei alguns indícios. Então resolvi fazer esse vídeo aqui para mostrar para vocês como é fácil consertar isso, muito fácil, tá? O conserto está no segundo vídeo, depois desse aqui que vocês estão vendo. A desmontagem é muito simples, tá? São alguns parafusinhos aqui atrás, né? Vocês vão ver que é muito tranquilo, não tem segredo. A única dica que eu dou é o seguinte: não forçar essa parte de borracha aqui. Isso aqui, depois que vocês desmontarem, tirarem os parafusos, ele desmonta essa primeira, a parte de cima da parte de baixo. Isso aqui fica solto, aí vocês tiram. Não forcem isso aqui, senão ele perde o acabamento e depois ele não encaixa direitinho aqui, tá? Então é isso. O primeiro vídeo depois desse mostra o problema, o segundo vídeo depois desse mostra como consertar. Tá ok? Oi, o botão que tá dando problema é esse aqui, ó, do lado direito. Tá vendo que ele tá solto? Esse aqui tá fixo, bem preso, ó. Aí o que acontece? Esse cara solto, qualquer batidinha no chão perto dele, ele aciona o botão. Não sei se dá pra ver aí, ó. Tá vendo? Ele perdeu ele não tá fixo mais no lugar. Perdeu a fixação, ó. Aí ele fica encostado no botão. O outro que tá preso fica com uma diferençazinha bem pequena, ó. É isso aqui que precisamos mexer, esse acionador. A parte eletrônica no geral tá muito boa, não tem problema nenhum. É só essa parte mecânica aqui, esse acionador, tá? Valeu, obrigado. Ó, como eu disse, a desmontagem é muito simples, tá? São 4 parafusinhos, esses dois aqui e mais esses dois aqui de baixo, tá? Aí, quando você solta os parafusos, essa parte de cima fica solta, tá? E aí você já viu, né? Que isso aqui já saiu de boa, ó. Não precisa nem fazer força. Só tirar, pôr de ladinho. Agora o que acontece? Eu vou desmontar esses 3 parafusinhos. E vou tirar esses plugs aqui para não ficar atrapalhando. Esse e esse aqui, tá? Muito simples, com muito carinho, muito cuidado. Um alicatinho de bico, bem de leve. Esse cara aqui, ó. E esse cara aqui, tá? Bom, voltei. Tá vendo? Eu soltei os plugzinhos. A tampinha ficou solta aqui. Aqui também, ó. Soltei os parafusinhos, né? Não plug. E os plugs. Isso aqui, ó. Mó facinho de desmontar. Aí aqui dá pra ver certinho o problema. No botão, ó. Esse cara aqui, ó. Ele tá solto. Tá vendo? E aqui são os botões de verdade da parte eletrônica. Aquele cara lá, ele empurra isso aqui. Como ele tá solto, isso aqui fica doido. Qualquer coisinha aciona. Aqui tem um detalhe, que esse pingolim aqui, ele é solto, tá? Então é melhor já tirar para evitar na hora que vocês forem manipular aqui não cair no chão e perder. Tá lá. Bom, agora é o seguinte,
a parte que eu fiquei com medo, na verdade, é tirar esse acabamento aqui, ó. Tá? Então o que acontece? Aqui atrás tem um furinho. Vocês pegam um alicatinho de bico, alguma coisa e empurra isso aí. Por quê? Eu pensei que isso era encaixado. Eu fiquei com medo de quebrar a trava, essas coisas. Mas não, ele é colado. Aí você tira isso aqui, ó, que é coladinho, não tem trava, não tem nada. Que tchan tchan, tem uma porca aqui. Então, o cidadão lá me cobrou, ou melhor, tava me cobrando R$ 320 para apertar essa porquinha aí. É mole. Então, aqui o processo qual que é? O botão aqui, o acionador, tá vendo? Ele tem uma travinha e um corte aqui na peça, ó. Então esse corte da peça tem que estar alinhado com a travinha, com a travinha dele. Aí você vem aqui e aperta essa porca. Bom, porca apertada. Pronto, resolvido o problema. Agora tem que arrumar uma colinha aí, uma cola branca ou uma cola legalzinha, botar esse cara no lugar, montar tudo de novo e acabou o problema. Certo? Espero ter ajudado aí, porque esse tipo de acionador é comum aí nos pedais da Zoom, né? Então, se alguém tiver esse problema, já sabe, né? Isso aqui é coladinho, não tem trava, não tem nada. Vai só dar um empurrãozinho nele que ele sai na sua mão. Depois colar com uma colinha leve, né? Não vamos colocar super bonder aí, porque depois você não tira mais isso. Uma colinha branca, uma colinha bem tranquila. Beleza, galera? Espero ter ajudado aí alguém. Se eu ajudei, posta aí alguma coisa nos comentários, tá bom? Valeu, gente. Obrigado. Bom, pessoal, só para finalizar aqui, para mostrar, ó, depois que eu montei aqui a plaquinha de cima, voltou ao normal. Deixa eu ver se dá para dar um zoom aqui. Aqui, ó. Ele fica assim, uma distância bem pequenininha de um botão pro outro. Esse aqui era o botão que não precisou mexer. Tá vendo? Igualzinho. Já era. Beleza? Falou, gente. Obrigado aí pela audiência. Até mais.